Os nomes dos municípios do Brasil são uma grande fonte de curiosidades. A gente tem muito município com nome engraçado, muito município que ninguém sabe direito a origem do nome, e outros tantos em que a história do nome é um caso bem interessante. Também tem muitas curiosidades que envolvem a maneira como os nomes são escritos. Eu sou o Olavo Soares, esse aqui é o canal Esclave. Fica aqui, vamos conferir 5 curiosidades sobre nomes de municípios do Brasil. A curiosidade número 5 é a dos municípios em ordem alfabética. Nós temos mais de 5.500 municípios no Brasil. Como é que eles ficariam na lista de chamada, hein? Bem, o primeiro município em ordem alfabética é Abadia de Goiás, que fica em Goiás. E por pouco, aliás, Goiás não fica nas duas primeiras posições, já que o terceiro lugar também é de Goiás, que é Abadiânia. O segundo é Abadia dos Dourados, de Minas Gerais. Lá no fim da fila, a gente tem na última colocação Zortea, de Santa Catarina. Os dois próximos de Zortea são Zé Doca, no Maranhão, e Zacarias, em São Paulo. Aliás, são 4 municípios do Brasil com nome iniciado pela letra Z. Além desses que eu mencionei, tem Zabelê, na Paraíba. Curiosidade número 4. Os municípios com hífen em seu nome oficial. A gente tem 24 municípios que contam no nome com o nosso amigo Tracinho. Eu vou citar todos eles em ordem alfabética. Apicum-Açu, Arco-Íris, Ceará-Mirim, Conceição do Lago Açu, Embu-Guaçu, Entre e Juiz, Governador Dixept Rosado, Guajará-Mirim, Guardamor, Igarapé-Açu, Igarapé-Miri, é Miri mesmo, não é Mirim, Ji-Paraná, Não Me Toque, que é uma das favoritas, né? Sempre que se fala de nome de municípios do Brasil, sempre alguém lembra de Não Me Toque, Olhos d'Água, e aí só um parêntese, existem 7 municípios que chamam Olhos d'Água, Olho d'Água, enfim, mas o único com hífen é esse aí. Continuando, Pariquera-Açu, Peixe-Boi, Pindaré-Mirim, Sapucaí-Mirim, Sem-Peixe, Tomé-Açu, Varre-Sai, Venha-Ver, Xangri-Lá e Xique-Xique. Peraí, eu tô invadindo meu próprio vídeo pra contar uma coisa pra vocês. Esse vídeo foi concluído em 1º de fevereiro. E no dia 23 de fevereiro, o IBGE divulgou uma atualização dos nomes dos municípios do Brasil. E 2 municípios tiveram seu nome trocado para colocar o hífen neles. Pingo d'Água, em Minas Gerais, e Grão-Pará, em Santa Catarina. Então agora, em vez de 24 municípios com hífen, nós temos 26 municípios com hífen no nome. A tabelinha que a gente viu ali, então, está um pouquinho desatualizada. Então agora nós temos 26 municípios com hífen. Além daqueles lá, mais 2, Grão-Pará, de Santa Catarina, e Pingo d'Água, de Minas Gerais. Continuamos com o vídeo. Vamos então para a curiosidade número 3, que é a dos municípios que contam em seu nome com as letras K, W e Y. E por que isso é curioso? Bem, talvez a galera mais nova não vá saber, não vai lembrar disso, mas até 2009, o K, o W e o Y não eram letras admitidas no nosso alfabeto, no alfabeto da língua portuguesa. Até eles apareciam em alguma palavra ou outra, principalmente palavras de origem estrangeira, mas eles não tinham o mesmo status das letras que nós estamos mais habituados, como o A, o J, o P e assim por diante. Mesmo assim, como eu disse, eles apareciam em nome, e aparecem, aliás, ainda, em nomes de municípios do Brasil. São 43 municípios com K, W ou Y. Vale destacar que a gente tem uma cidade cujo nome começa com K, que é Caloré, no Paraná, e nós temos 9 cidades que começam com W, que são Wagner, na Bahia, o Alferraz, no Piauí, Vanderlândia, no Tocantins, Vanderlei, na Bahia, aí tem 2 Venceslau Brás, uma em Minas Gerais e uma na Bahia também, Venceslau Guimarães, mais uma da Bahia, Westfalia, no Rio Grande do Sul, e Vitmarsum, em Santa Catarina. E aí vocês estão vendo todas as cidades com as letras que nós chamávamos de letras estrangeiras em seu nome. Antes de continuar para a curiosidade número 2 e para o número 1, um pedidinho rápido, coisa rapidinha. Deixa o curtir aqui no vídeo, quem ainda não for inscrito, se inscreve no canal, tudo bem? Valeu! Agora vamos para a curiosidade número 2, que é mais ou menos o oposto do anterior, né? Porque assim, o K, o W e o Y, às vezes deixam os nomes difíceis de escrever. Agora no caso aqui, a gente vai entrar nos nomes mais simples possíveis, que são os nomes escritos apenas por vogais. São 2 os municípios cujo nome é escrito apenas por vogais. Uauá e Iuiú, ambos na Bahia. As duas são cidades pequenas. Uauá tem cerca de 24 mil habitantes e Iuiú tem 11 mil. Nos dois casos, os nomes se referem a animais. Uauá tem origem indígena e significa pirilampo, e Iuiú é o nome de um peixe comum lá na região.
E vale destacar que, embora sejam do mesmo estado, Wawa e Yuyu estão muito longe uma da outra. São mais de 900 km de distância. Isso é mais que o dobro da distância entre São Paulo e o Rio de Janeiro. Wawa está próxima da divisa com Pernambuco e Yuyu está mais perto de Brasília do que de Salvador. Por fim, a curiosidade número 1. Todo mundo sabe o que é um palíndromo, certo? É uma palavra, uma frase, que pode ser lida do mesmo jeito de trás para frente, ter o mesmo significado. Por exemplo, ovo, radar, mirim, luz azul, a droga da gorda e por aí vai. E nós temos no Brasil 7 municípios cujos nomes são palíndromos. Vamos conhecer. Arara, da Paraíba, Axixá, do Maranhão, Ererê, do Ceará, Itati, do Rio Grande do Sul, Mussum, também no Rio Grande do Sul, Mutum, em Minas Gerais, e Uru, em São Paulo. Uru, aliás, que eu acabei de mencionar, também é um dos municípios de menor nome no Brasil, com apenas 3 letras. E a gente tem um vídeo aqui que só fala sobre nomes grandes e pequenos dos municípios do Brasil. Clica aqui, confere esse vídeo. Bem, esse então foi o giro das 5 curiosidades com nomes de municípios do Brasil. Gostaram? E eu pergunto, eu falei da sua cidade aqui? Alguém que está vendo o vídeo mora nas cidades que eu mencionei? Se por acaso eu falei da sua cidade, deixa um comentário aí. E aliás, mais uma pergunta, hein? Se vocês gostaram mesmo do vídeo, comenta aqui pra mim, por favor, porque se for o caso eu posso fazer mais um vídeo desse perfil com essas curiosidades rápidas dos nomes dos municípios do Brasil. Obrigado por acompanhar, valeu mesmo. Não esqueçam do curtir no vídeo, tá bom? Até a próxima. Ah, e aí só um bônus aí, uma brincadeirinha adicional. Não sei se vocês repararam na foto que eu coloquei de fundo, na imagem dos municípios palíndromos. Foi essa foto aqui. Alguém sabe por que eu coloquei essa foto? O que tem a ver essa foto? Deixa um comentário quem entendeu aí a brincadeira.